Sejam todos bem-vindos, meus queridos. Hoje vamos iniciar a aula 3.0. Professor, o que nós vamos falar nessa aula 3.0? Meu Deus, eu deve estar bombando que eu estou me mexendo aqui no quadro, galera. Hoje vamos falar sobre fertilidade do solo. Mas o que nós vamos falar sobre fertilidade do solo, pró? Dá uma olhada lá na tela, meus queridos. Aumenta aí, Big Low. Little Wolf! Eu ia falar Big Wolf, mas não, é Little Wolf. Back! Aqui pra mim! Galerinha, eu tenho um amigo imaginário, o nome dele é Little Wolf. Ele fica bem aqui, perto de mim. Não sei se você consegue enxergar. Ele fica um pouquinho escondido aqui, ó. Bem aqui. Aqui, tá vendo nessa casinha? Ele fica bem aqui. Ele fica falando, não faça isso, não faça isso. Eu deixo ele doido. Aumenta aí pra mim, coleguinha. Pra eu poder ler que o tio já tá, ó. Tem que trocar o óculos. Isso. Fertilidade do solo e nutrição das plantas. Professor, nós vamos falar sobre o quê? Nutrição dessas plantas. Fertilidade do solo e produtividade, o ar no solo e a sua importância, é claro, e também sobre o processo de organização desse solo. Para isso, nós temos aí, ó, a nossa habilidade, que é relacionar os saberes populares sobre os saberes acadêmicos, na busca da valorização e identidade do homem no campo. E para isso, vamos iniciar com o primeiro, entender o que é fertilidade do solo. Então, vamos lá para o conceito básico. Fertilidade do solo é a capacidade do solo de crer, de ceder nutriente para as plantas. A fertilidade do solo pode ser dividida em 4 tipos. Let's go! Olha lá! Primeiro, a fertilidade do solo natural é a fertilidade decorrente do processo de formação do solo. Material de origem, mais ambiente, mais organismo, mais o tempo. Fertilidade do solo nunca trabalhada. Back! Meus queridos, lembra lá da aula de geografia? Do lado do pessoal de biologia? Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Então, o solo que a gente, nós conhecemos ele hoje, ele advém de erosões, né, de rochas. Essas erosões, a incidência solar, o vento, baixa a temperatura, aumenta a temperatura, vai criquilhando aquela pedra, aquela rocha, vai fazendo com que ela quebre e forme partículas menores. E ao passar de anos e anos, milhões de anos, foi dando essa formação, essa característica do solo que a gente observa. Só que cada solo tem uma propriedade química e estrutural diferente. No sul do nosso país, nós temos aquele solo vermelho, tem solo preto, dependendo da estrutura físico-química e matéria orgânica presente nele. Aqui no sul de Rondônia também, na região de Rondônia, tem diferentes estruturas e tipos de solo, que a gente caracteriza ele como um solo mais argiloso, arenoso, argiloso. Isso vai depender da estrutura primordial daquela rocha que deu a construção desse solo, através, né, das elevadas temperaturas, quedas de temperaturas, chuvas em cima daquela rocha e também diminuição da temperatura que vai rachando, o vento vai moldando e vai elevando aquelas partículas menores. Aí nós chamamos, como está escrito aqui, ó, que nós chamamos do solo natural, que não foi trabalhado, ok? Aumenta aí, diretor, tela grande. Agora, isso nós vimos a fertilidade natural, que é o solo nunca trabalhado. Fertilidade atual é a fertilidade do solo após a ação antrópica. Professor, oi, who's in it? O que é uma ação antrópica? É quando o homem já mexeu nesse solo. O homem tem...
Bem colo, meu Deus, só sabe fazer assim, falou, mexeu, alterou. É, os bichos meio pirados. Antrópico, é quando mexe no solo, o homem mexeu no solo, alterou o solo. Fertilidade após a prática de manejo, volta. A prática de manejo que visa fornecer nutrientes para as culturas por meio da correção e adubação mineral e ou orgânica. Pode vir, queridos, o que é uma fertilidade atual? Olha só, toda vez que você plantou cacau, aí você tirou o cacau, plantou banana, cada cultura tem uma necessidade. Aí aquela necessidade, durante um determinado período de produção, ela tira do solo e você tem que repor. Porque toda vez que nós vamos plantar, a gente está falando aqui de fertilidade do solo. Então o solo, professor, acabei que eu não estou entendendo nada. Quando você chega, tu tem uma região que tu nunca mexeu na tua propriedade, tu não, ela está virgem. Como dizia a Madonna, like a virgin. Never touch, tocada pela primeira vez. Tu vai lá na terra, não tem, nunca, tu nunca plantou, tu nunca pisou ali. Primeira coisa que tu faz é o quê, meu querido? Análise do solo. Tu vai fazer uma coleta daquele solo, claro, nós vamos ver isso lá na frente, mas primeiro tu faz uma coleta do solo para ver que tipo de solo é, se ele é arenoso, argiloso, arenoso. Vê se ele é ácido, se ele é básico. Vê quais são os nutrientes naturais. Aí que está o negócio. Nutrientes naturais. Pode ter magnésio, cloro, tem o potássio, fósforo, enxofre, molibdênio. Pode ter os nutrientes naturais que for. Não foi você que colocou. Ele nunca foi utilizado. É natural. Tudo bem? Aí você faz a análise e depois nós sabemos que se tu for colocar alguma planta, algum pasto ali, as espécies, as variedades têm necessidades nutricionais. Então, se teu solo te apresenta um determinado, alguns nutrientes, você vai repor o que falta para aquela cultivar. Porque cada cultivar tem uma necessidade específica. A banana tem uma necessidade, o abacaxi tem uma necessidade, os cítrus em geral tem uma necessidade, e durante o período. Então, tu tem que fazer um levantamento do solo, é um nutriente natural, se você nunca mexeu nele, não tem histórico algum que foi utilizado, é natural. Aí, quando tu vai inserir uma cultura, soja, milho, algodão, você vai inserir um algodão ali? O algodão a cultivar? Ou a variedade daquele algodão, porque tem variedades diferentes? Milho, tem milho, variedades de milho diferentes? Ele tem uma necessidade nutricional. Então você vai ter que encontrar o natural no teu solo e o que que tu tem que repor. Então, a fertilidade atual é aquela que o homem adiciona para atender as necessidades da cultura, para evitar que ocorra, que o solo fique exaurido, o solo perca seus nutrientes, que estão ali favorecendo a manutenção dos micronutrientes que já estão ali, micronutrientes não, perdão meu equívoco, os micro-organismos que lá já existem, fungos, bactérias, pequenos artrópodes que estão auxiliando no processo de decomposição, tá bom? Aumenta aí, meu diretor. Pronto, explicado. Fertilização potencial. Ai, para mim, diretor, fertilização natural, fertilização atual,
atual, agora é a fertilização potencial. Aumenta aí, Lirão. Aí, obrigado. Fertilização potencial é a que pode se manifestar a partir de determinadas condições. Nesse caso, algumas características do solo podem ser limitando a real capacidade do solo em ceder nutrientes. Ah, sim, potencial. Beck, professor, o que é uma fertilidade potencial? Meus queridos, até quando eu falei assim, ó, teu solo, tu nunca mexeu naquele solo. Nunca, nunca, nunca na tua vida. Tu jura de pé junto que tu nunca fez nada naquele solo. E aí tu fez o levantamento dos nutrientes que estavam ali. É o natural. Fertilidade natural. Atual é quando tu adiciona. Só que você pode ter bastante nutrientes no teu solo, só que eles não estão disponíveis. Por quê? Porque existem algumas moléculas que nós vamos ver lá adiante que não disponibilizam esses nutrientes. Sabe quando a gente fala assim, que você tem que fazer a calagem, que você tem que fazer a gessagem para neutralizar a acidez do solo? Porque a acidez do solo não permite com que as raízes absorvam os nutrientes. Quer dizer, na verdade, não permite que os nutrientes, que quando os nutrientes estão ali, o NPK estão ali, eles não ficam em forma de íons. E não ficando em forma de íons, as raízes não conseguem absorver, impedindo a disponibilidade dos fertilizantes para o vegetal. Open aí para mim, meu querido Little Wolf. Então, fertilidade potencial é o quê? Back. Pode deixar os dois. Fertilidade potencial é o quê? Teu solo tem nutrientes. Teu solo tem um potencial para cultivar uma determinada abacate, para cultivar uva. Só que a acidez desse solo não permite que esses nutrientes que estão lá fiquem disponíveis. Aí sim, você tem que fazer o quê? A calagem, a gessagem, para disponibilizar esses nutrientes. Então, a gente chama isso de quê? Fertilidade potencial. Então, nós vimos, vou só voltar, back, stay, stop, here. Ó, vimos o quê? Vimos fertilidade natural, fertilidade atual e fertilidade potencial, ok? E agora, professor, vamos ver aqui, ó, fertilidade opcional. Open, little wolf! Fertilidade operacional é a fertilidade estimada a partir da determinação dos teores de nutrição do solo por determinados estratos químicos. Isso aí, pessoal, vamos esclarecer que nem sempre a fertilidade operacional é exatamente a fertilidade natural ou atual do solo. Elas se correlacionam, mas podem não ser exatamente iguais. Então, para a gente entender aí, pessoal, direitinho a diferença, né? Vamos voltar da natural, nunca mexi no solo. Atual é quando eu adiciono. E potencial, ele tem o potencial, mas não está disponível. Por isso que tem que fazer a calagem, por isso tem que fazer a gessagem. Mas também tem a fertilidade opcional. Então, para isso aí, para deixar as coisas mais claras, vamos ver o VT aí, galerinha, para poder esclarecer melhor? Solta o VT, Little Wolf! Hoje, a maioria dos alimentos que consumimos vem da agricultura. Mas para que esses alimentos sejam de qualidade, o solo também precisa ser.
E quem vai nos explicar sobre fertilidade do solo é o técnico da Embrapa, Paulo Vatti. Seja bem-vindo, Paulo. Paulo, começa explicando para a gente o que se entende por fertilidade do solo. Fertilidade do solo é uma medida que diz o quanto que o solo pode alimentar as plantas. Então, um solo de alta fertilidade significa que ele tem bastante alimentos para fornecer para as plantas. Um solo de baixa fertilidade tem pouco alimento para fornecer para as plantas. E quais são as características do solo aqui de Rondônia? Os solos de Rondônia são iguais a praticamente todos os solos do Brasil. Nós temos solos férteis e de baixa fertilidade, mas em geral são solos produtivos. E para a gente encerrar, quais são os nutrientes necessários para a saúde e produtividade de um cultivar? Como a maioria dos solos brasileiros, todos os solos de Rondônia precisam de fósforo, que é um dos nutrientes necessários nos alimentos para as plantas. E também, geralmente, precisa de uma correção, que é pela calagem. Os demais nutrientes, somente pela análise de solo, que a gente pode dizer qual que é necessária e as quantidades. Muito obrigado, Paulo, pela entrevista. Tá, obrigado. E para você, a aula continua e até a próxima. Viu só, meus queridos? O negócio de pega é o quê? O que está pegando aí, professor? O negócio que pega é nutrição das plantas. O solo, ele tem que ter os nutrientes de acordo com o tipo de cultivar que você vai colocar no solo. Ele tem que atender as necessidades nutricionais. E aqui, como disse aí o engenheiro agrônomo, todos os solos do nosso estado são ricamente produtivos. Claro que antes disso você tem que conhecer, fazer duas coisas. Duas. Uma, conhecer a característica desse solo. Isso se realiza quando a gente faz o quê, professor? Quando nós realizamos o teste, né? Você vai pedir um teste de solo para conhecer o tipo de solo que você tem. Arenoso, argiloso, argiloso, argilarenoso, porque a cultivar tem a necessidade desse tipo de solo, de reter mais água. Ou então ele não retém água, ser um solo mais fofo. Ou então, na verdade, quando eu falo fofo, é um solo mais aerado, tá? Ou então tem determinados cultivares que se dão muito bem em solos ácidos. Outras não, em solos que não são tão ácidos. Para que os nutrientes que ali estejam naquele solo fiquem disponíveis para cada etapa de desenvolvimento. Aí que está o negócio, meus queridos. Nós, quando vamos produzir, plantar, fazer um pomar, Quando eu falo pomar, eu falo de frutíferas. Fruticultura, seja qual for. Se eu falar de horticultura, são as hortaliças. Também tem formação de pasto. Mas eu gostaria que você entendesse uma coisa. Um vegetal, uma frutífera, ela desenvolve, não desenvolve? Uma parte do nutriente é para massa verde. O que é massa verde, professor? O caule. O caule, os galhos e folhas. Depois, tem os nutrientes que vão favorecer o desenvolvimento dos hormônios que vão atuar no processo de floração. E os nutrientes que vão fazer com que o processo de floração exale odores para atrair os agentes polinizadores. E quando eles fazem a polinização, fertilizam a flor, murcha e desenvolve o fruto. E na hora de desenvolver o fruto, esses nutrientes vão dar condições para essa planta produzir os hormônios necessários para que ocorra o desenvolvimento deste fruto. Parece um pouco com a gente, né? Como assim, professor? Uai! Quando você é um bebezinho, sua mãe lhe dá um tipo de comida pastosa. Você vai se desenvolvendo, a comida é sólida. E aí vai aumentando, agregando. Tu vai crescendo, ela vai te dando vitaminas que tu não tomava quando tu era criancinha. E aí você vai ficando nutrido. E aí quando tu passa numa fase de desenvolvimento, começa a produzir barba, falar mais grosso, ficar mais troncudo, forte. Por quê? Porque você tem nutrientes que vão favorecer
você a produzir os seus hormônios de forma correta para que você desempenhe a sua função. E assim são com os vegetais. Que tipo de nutrientes são esses, professor? Dá uma olhada lá na tela, meus queridos. Então, as nutrições das plantas ou dos vegetais, né? Os nutrientes são elementos químicos, óbvio, químicos. Tudo que é orgânico é químico. Eu não sei porque o pessoal tem problema com químico. Carbono, né? É químico e é orgânico do mesmo jeito. Isso aqui vai... Os nutrientes são elementos químicos essenciais para o desenvolvimento das plantas. Olha aí, ó. Carbono, hidrogênio e oxigênio são elementos essenciais para as plantas, constituindo de 90% a 96% do tecido vegetativo. Tecido, desenvolvimento, caule, o tronco, a raiz. Meus queridos, Beck! Uma coisa, esse é um exemplo básico do quê, professor? Isso aqui é um exemplo que, primeiro, tu tem que disponibilizar os nutrientes para a planta desenvolver. Claro que se tu estiver falando de um couve, tu dá duas tacadas numa só. Tu dá o nutriente para a parte vegetativa e a parte vegetativa que a gente vai, ó, comer. Mas tem determinadas plantas, como a mangueira, o cacaueiro, o citros. Tu não come o galho do citro, tu come o fruto. Tu tem que disponibilizar nutrientes para o desenvolvimento vegetativo e depois o desenvolvimento frutífero. Entenderam isso? Entendeu o outro? E ah, sabe o que foi que ele falou para mim? Isso mesmo. Determinados óleos que a gente pode extrair da parte vegetativa, tanto do maracujá, do limão, da laranja, da azeitona, óleos. E esses óleos são utilizados na grande maioria para vários produtos, como, tanto como cosmético, como remédio, como aromatizadores, como produtos fármacos, os óleos vegetais. Então, toda essa parte desse processo tem que conter, pelo menos, para o desenvolvimento do vegetal e depois a produtividade dele. Natel, para a fertilidade do solo, os nutrientes são classificados, ó, como macronutrientes primários, macronutrientes secundários e micronutrientes. Entre os macronutrientes, nós temos o fósforo, o potássio, depois aí os secundários, cálcio, magnésio, enxofre, e os micronutrientes, boro, ferro, zinco, manganês, cobre, molibdênio e cloro. Deixar bem claro. Professor, tem um livro que eu vi aí, que o que o senhor colocou como secundário é primário. E o que o senhor colocou como micronutriente, na verdade, é macronutriente. Meus queridos, isso aqui é uma classificação de um solo, que ainda não foi o quê? Antrópico. Mexido pelo homem. É isso. Ele é natural. Só que esses nutrientes vão estar em maior ou menor quantidade, dependendo do quê? Da necessidade do vegetal que tu vai utilizar. É. Claro que isso, eles vão estar presentes, todos isso aqui, na classificação de um solo natural. Mas para a produção de uma determinada cultura, claro que para a produção de uma determinada cultura, pode ocorrer a alteração da quantidade, dependendo da necessidade da cultura em questão. Ok? Vamos passar para frente aí, ó. Próximo. Aumenta aí para mim, meu diretor, por favor. Os nutrientes absorvidos em grande quantidade pelas cultivares são considerados macronutrientes. Então, primeiramente, para o desenvolvimento, eu vou ter que ter muito o quê? Carbono, carbono, fósforo e potássio. Carbono, fósforo e potássio. Para o desenvolvimento?
vegetativo. Os absorvidos em menor quantidade são considerados os micronutrientes. Meus queridos, back. Quando são absorvidos em menor quantidade, é porque você não precisa oferecer, eles têm que estar lá. Nós vamos ver que cada cultura tem um cálculo. Um cálculo desses macros, micros, nutrientes, para que eles estejam disponíveis no momento do desenvolvimento. Determinados micronutrientes é só colocado quando a gente faz aquela coroa, não tem a coroa ao redor, aí você faz a suplementação. Claro que eles só são essenciais quando? Naquela parte de floração, naquela parte de proliferação, tem a floração, tem a frutificação, desenvolvimento do fruto. Aí você intensifica determinado nutriente no momento da etapa do desenvolvimento da cultivar. Ok? Na tela. Os vegetais não se desenvolvem normalmente se não obtiver os nutrientes que são necessários para o seu crescimento. Aqui, pessoal, o que significa dizer isso? Depende da etapa do desenvolvimento. Depende da etapa. É igual nós, somos bebezinhos, a gente toma uma coisa. Aí jovem, adulto jovem, aí velho, vem a suplementação, né? Aí depois morte. Pelo menos na plantação a gente tira o rebento, tira a parte vegetativa para fazer a muda. Com isso, os elementos não minerais essenciais captados como gás ou água são hidrogênio, oxigênio e carbono. Os elementos minerais essenciais são nitrogênio, fósforo, potássio, cálcio, magnésio, enxofre, boro, cloro, manganês, zinco, cobre, molibdeno e níquel. Claro que não são todos eles, isso é de forma geral. Determinada cultura precisa mais de um do que do outro, tá bom? Concentração típica para o crescimento das plantas. Então aqui, pessoal, é uma tabela com uma concentração básica, é uma concentração assim, o básico tem que ter para qualquer cultivar. Então, é o nitrogênio, potássio, cálcio, magnésio, fósforo, enxofre, cloro, ferro, boro, manganês e zinco. Ali tem os símbolos e a porcentagem de miligrama por quilo de área quadrada, tá bom? Ali está o 1 menos 1 ali, mas é um cálculo que a gente tem que fazer aí que está errado. Pronto, falei. As plantas apresentam sintomas, indicadores da deficiência. O que é isso, prof? Quando está faltando alguma coisa, ela sinaliza. Esses dependem da função e o elemento dessa deficiência em relação ao vegetal. As deficiências de nutrientes das plantas têm vários sintomas que podemos observar normalmente em determinadas espécies. Meus queridos, aqui a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. Por quê? Nem sempre uma sintomatologia, uma coisa que tu observa, é falta de nutrientes. Pode ser uma doença, pode ser uma doença, uma doença causada por um nematóide, que muitas vezes é muito semelhante a um sintoma de deficiência nutricional. Outra, possa ser, nessa etapa a gente toma cuidado, vai que eu começo a falar alguma coisa aqui. Então, depende da cultivar. Porque, por exemplo, a primeira coisa a pessoa fala assim, a folha começou a ficar amarela. A folha da minha planta está amarela. É uma deficiência? Ou pode ser uma deficiência? Pode. Mas, na verdade, tu colocou o nutriente lá. Mas o processo, teu sistema de irrigação está errado. Está deixando muito encharcado. Aí o excesso de irrigação pode também atrapalhar. Ou
você fez o processo de aragem errado e quando você faz a irrigação, ocorre lixiviação desses nutrientes. Então, nem muitas vezes é terrível. Nem muitas vezes, até eu, quando parei para ouvir o que eu falei, tem que tomar muito cuidado quando a gente fala sobre sintomatologia de deficiência. Porque pode ser... Ai, como é que é o nome do termo técnico? Manejo se usa quando você vai fazer o quê? Manejo usa quando você vai tratar desses animaizinhos aqui. É manejo. Agora, quando você vai mexer com vegetal, é trato cultural. Muitas vezes você fez um trato cultural que está atrapalhando o processo de absorver os nutrientes. Então, não é que está faltando nutrientes. Ou o sistema de irrigação não está certo, ou ocorreu uma compactação, ou você não fez a montou adequadamente, ou pode ser também um ataque de alguma praga do solo. Nem sempre é a deficiência, tá bom? A deficiência é a falta do nutriente. Ou fez a calagem de forma inadequada, porque hoje nós temos o calcário, antigamente tinha calcário que você aplica e tu tem que esperar um pouco para fazer o efeito. Hoje não, nós já temos calcário que tu pode aplicar e amanhã já está semeando, não tem problema algum. Então isso depende do tipo de calcário que você está passando, se ele precisa de um tempo para descanso ou não, e depende da forma com a qual você fez a aragem, a calagem, para inserir, incorporar esse calcário, para depois entrar com adubo. Hoje, logo lembrando, tá, nós vamos ter uma aula específica disso, que você pode usar o calcário juntamente com a adubação, tá bom? Então, tem que tomar muito cuidado com essa avaliação. Sempre recomendamos que você pegue o auxílio de um técnico. Ou qualquer coisa, quando a gente estiver falando das produções aqui, já se prepare, já tirem fotos. Quando estivermos falando de aula de banana, cacau, cupuaçu, mandioca, tem algum probleminha? Já tira a foto, manda antecipado para o professor presencial, que agora eu vou puxar agora o negócio aí. Aqui não é só o professor Jefferson, não. Somos três. É o professor Jefferson, é o professor presencial aí. E você, meu estudante, que vivencia aí na lavoura, todos os processos de cultivo. Alguma dúvida? Já tira a foto, manda para o professor aí, o professor presencial, ele manda pelo WhatsApp, fala, Jefferson, ó, na aula da banana já tem aluno querendo saber o que, que é isso aqui que está acontecendo. Já se antecipa para a gente poder trazer a resposta para você in loco, na hora, ok? Aumenta aí para mim, meu diretor. Pronto, sintomas de deficiência, né? Ó, coloração, alteração da cor, ou então algumas nervuras centrais. Aqui, gente, eu nem vou ler, eu vou falar de forma geral, para já você não pensar, que pode, porque é muito semelhante à doença. Quando as pontas estão amareladas, ou quando ocorre, parece que foi queimada a planta, não tem a nervura? A gente sabe que é nervura central e nervura lateral. Caramba, eu podia ir lá fora arrancar uma folha e voltar para mostrar aqui. Mas eu vou fazer isso da próxima vez. Ei, galera, tipo, tio, ia ser muito bom, né? Se eu pegasse a câmera aqui, vocês me acompanhassem até lá fora, eu pegava uma nervurinha. Deixa eu olhar aqui para o meu diretor, ver se ele tem coragem. Deixa eu ver. Ah, tem não. Dessa a gente ali fora mostrar. Mas a gente já sabe o que é nervura. Nervura, pessoal, da folha tem o lado abaxial e o lado adaxial. O lado superior e o lado inferior tem aqueles nervos, né? Aquelas nervurinhas. E aquelas nervurinhas podem aparecer queimaduras, ressecamento de dentro para fora ou da extremidade da folha para dentro. Um processo de amarelecimento com, não é um queimado, é um castanho, que pode ser também um sintoma de uma doença, mas pode ser uma deficiência. Então, isso tem que ser muito bem observado, não só a parte da folha, mas a estrutura da planta como um todo, principalmente o sistema radicular, tá bom? Lá na tela.
sintomas de deficiência mineral pode aparecer, ó, nas nervuras, falei, né? Nervuras. Nitrogênio, uma delas, né? Pega a câmera, sai correndo ali fora, rapidinho. Ó, uma das nervuras, mas a quantitativa maior dela é das plantas. Isso faz com que ocorra o processo de amarelecimento. Esse nitrogênio, então, é muito importante a gente ver esse ciclo do nitrogênio, né? Fósforo também intervém na formação do composto orgânico da produção de energia. Então, o fósforo, gente, ele é essencial para que ocorra o processo de respiração, divisão celular, processos metabólicos que ocorrem no vegetal. Quando o professor de biologia falou respiração celular, o que envolve a respiração celular? Fósforo. Se você não tem esse componente, o fósforo, pode prejudicar no processo de fotossíntese. Outro professor, outro processo que pode ocasionar é o crescimento. Quer dizer, o fósforo não é só utilizado. Obrigado, meu diretor! O fósforo não é utilizado somente para crescimento, mas para o metabolismo também das folhas e do pecíolo. Meus queridos, back aqui pro tio. Um close, meu diretor. Ah, eu gostaria de deixar registrado aqui de um dia sair do estúdio ao vivo. Botar, ah, eu que eu... Mas meu diretor, ele foi tão bom. Olha, ele veio e trouxe aqui a... Ah, diretor, mas ela vai coisar com a tela. É, mas valeu. Oh, ela croma porque é verde. Ela vai cromar porque... Mais ou menos. Não deu certo dessa vez, porque a folha é verde, o que é verde croma, ela some. Quer ver uma coisa? Ó, a folha está na minha mão, agora ela desaparece. Ela desaparece, está na minha mão. E agora ela está aqui. E aí não tem como. Deixa eu botar aqui, deixa eu ver isso aqui. Ah, aquela também croma, ela pega o fundo, né? É verde. Mas, ó, obrigado, diretor. Diretor, você também foi correndo ali no nosso canteiro aqui da escola. Mas a próxima vez nós vamos fazer a... A gente vai sair por aqui, ó, cavando aqui os corredores da Escola da Mediação Tecnológica. Diretor, para você ter ido lá pegar a folhinha para nós, tá bom? Lá na tela agora, galerinha. You are the best! Ah, pra cá, galerinha! Essa vai virar meme! Essa vai! Vamos ler comigo lá, galera, olha só. Outra, né, não muito importante, ope a tela aí para nós, diretor, aumenta aí para nós. Não é só, o fósforo não está só ligado às questões de substâncias, às questões metabólicas, tá, pessoal? Ele está ligado ao que também, professor? Está ligado aí, ó, ao desenvolvimento e crescimento do sistema radicular das folhas, tá bom? E também... É um dos macronutrientes mais consumidos pelas plantas, como o nitrogênio, que vai favorecer a produção da estrutura, da porção verde. Tá? O potássio, os frutos, né? O sistema meristemático requer muito potássio para o processo de desenvolvimento. Já aí, ó, também... sobre o processo de deficiência e crescimento reduzido de folhas, manchas necrosadas, folhas recurvadas, isso requer o quê? Isso está sinalizando falta de potássio. Então, cada nutriente, a sua presença, a sua ausência, causa um desenvolvimento ou uma falta de desenvolvimento do vegetal. Fertilidade do solo e produtividade. Essa fertilidade do solo e produtividade, ela vai acelerar os processos de metabolismos necessários para que ocorra o quê? Uma boa produtividade. Meus queridos, por aqui a gente vai finalizando a nossa aula com a nutrição do solo, mas não se preocupe, daqui a pouco te volta para a gente fazer aquele bate-bola, aquele jogo rápido, revisando todo o assunto sobre o processo de produtividade. Processo de fertilização, os macronutrientes, micronutrientes e qual deles são essenciais durante o processo de desenvolvimento e
frutificação. Tchau, tchau, galera!